ao atribuir exclusivamente ao general Augusto Heleno essa iniciativa de colocar espiões da ABIN na campanha eleitoral, o Bolsonaro joga um velho amigo numa frigideira criminal. Isso não tem nada de novo, é apenas a reiteração do conhecido desapreço do Bolsonaro por uma antiga máxima do meio militar, segundo a qual um chefe jamais deve abandonar o subordinado. O Bolsonaro não notou, mas foi justamente essa sua mania de fugir às responsabilidades que resultou na delação do Mauro Cid. O convívio com o Bolsonaro converteu o então ajudante de ordens numa testemunha privilegiada das transgressões e das omissões do antigo chefe. E o Mauro Cid viu como o Bolsonaro fritou um ministro da Defesa e 3 comandantes militares, ele presenciou por dentro a fritura do general da reserva Carlos Alberto Santos Cruz, que era um fiel escudeiro do Bolsonaro antes de ser jogado na frigideira. Ele viu também a fritura do Gustavo Bebiano, que também era um aliado de primeira hora do Bolsonaro e que foi defenestrado sem nenhuma cerimônia, né? Então, esse tipo de comportamento pode resultar em novas delações.